E essa câmera que vai passeando na marquise do estádio, presa em cabos de aço. Você vem para dentro do campo, trazendo de pertinho todos os 22 jogadores. Já tem bola rolando, vamos juntos na tela da Globo.
Toca de cabeça. Toca um pouco mais à frente, um pouco mais adiante. Faz o lançamento no ataque. Aí ele com a bola. Pelo meio. Solta mais à frente. Jogada aberta. São 10 faltas. 14 minutos. Bastante coisa. A bola tá picada. Tá mascada. Time mais leve, um time mais rápido. O que começa melhor a partida nesses primeiros 15 minutos. Dá um pouco mais à frente. Bola enfiada. Tocou direto pro gol. Passou o gol. Lateral. Vai fazer o levantamento. Ele arrisca. O tempo vai passando, os caras vão ganhando confiança, vão colocando a cabeça no lugar e a bola no chão por outro ângulo. Você vê a batida do... É, faltou... Não pode perder, ele chega inteiro, tem todos os cantos à disposição, está equilibrado, era só tirar do goleiro. Limpa a marcação, fica com o gol para bater. Grande defesa do goleiro. Que fez a defesa segura. Toca de cabeça. Falta nele. Adiantando as peças. Desistiu, por isso tem mais tranquilidade para trabalhar lá atrás. Domina. Recupera a posse da bola. Muito bem, intervalo de jogo. Daqui a pouquinho toda a segunda etapa. Por enquanto 0-0. Placar final, 0-0.
Começa o segundo tempo, vamos nessa. Você ligado na tela da Globo em todo o Brasil. À direita da sua televisão, à esquerda. Atrás da linha da bola quase todo o tempo. O time inteirinho na defesa. Gesticula, pede aproximação da rapaziada ao seu lado. Toca de cabeça. Por dentro, bom passe, cabe até o chute. Ele chegou batendo sem ângulo. Gesticula, pede aproximação da rapaziada ao seu lado. 15 minutos do segundo tempo. Mais um passe errado. Ele carrega, estão dando campo, ele vai embora. Olha só a batida de longe. É, todo mundo puxa na frente e cria um espaço para ele finalizar. Domina. Ele arrisca com o pé esquerdo, com a chapa do pé, meteu uma rosca na bola, esperava que ela caísse dentro do gol por outro ângulo, reveja. Tenta dar sequência ao lance. Vai fazer o levantamento. Não pode perder, ele chega inteiro, tem todos os cantos à disposição, está equilibrado, era só tirar do goleiro. Vem com uma alteração, bola para frente. Ele carrega, está dentro do campo, ele vai embora. Dominou em dois tapas, saiu o goleiro, bateu pro fundo do gol. 1-0, a torcida respira aliviada. Do jogo, poderia agredir e tentar arriscar um pouco mais. E fez a defesa segura. E vem pro ataque mais uma vez. Levanta a cabeça, cruza na área. De cabeça!
grande defesa do goleiro, que fez a defesa segura. Bola de Pentelo. Gesticula. E o árbitro encerra o jogo. Venceu aqui na arena por 1-0. A 0. Estamos já rodando imagens finais. Vem aí as informações mais importantes da sua região. Aqui é emoção. Valeu? Valeu, Caio. Até daqui a pouquinho a gente volta no Jornal Hoje. Valeu, Vilani. Sebastião Narrações fazendo a sua diversão. Mano. Sebastião é o cara, viu? Valeu, Caio. Até daqui a pouquinho a gente. Jornal Hoje. Valeu, Vilani. Thank you.